Boa tarde, boa tarde. Boa tarde. Tudo bem? Quantas pessoas temos presente? 22. Ok. No, normalmente, esses dias, quantas pessoas estiveram presentes? 54. Ok, temos menos da metade. Boa tarde, Nelson. Opa, Ives, tudo bem? Tudo jóia, Nelson. Como é que você está? É bem, com frio. Todos estamos, não, todos, aqui, com frio. Aqui está quente. É? É, 10 graus. Já é, já tá, dá para dizer que está quente. Dá para dizer que está quente, Giancarlo. Dá para dizer que está quente. Pessoal, estou só passando aqui para dar os parabéns aí para vocês, para os guerreiros que aguentaram aí até o terceiro dia. Sim. Mas a gente espera que a plateia seja maior, né? A gente sabe, sexta-feira sabe como é que é, né, Nelson? Mas a gente espera que a galera entre ainda. Então, queria desejar um bom treinamento. O Nelson tem a Remax, é broker da Remax One, já está conosco há 3 anos. Então, o Nelson também domina tudo de conteúdo de mercado imobiliário, ele vai se apresentar. Tenho certeza que vocês estão em boas mãos, tá? Então, parabéns para aqueles que persistem, ainda estão no treinamento, espero que venham mais. Chame os que já estavam aí, convidem todos para assistir, porque o treinamento termina hoje às 5h30. Então, aproveitem para vocês pegarem uma noção, um apanhado do que é trabalhar como corretor na Remax, ter uma noção básica e, obviamente, como eu disse para vocês no começo, não fiquem só aqui no FIC, né? Peguem os treinamentos nas agências, estudem muito a Universidade Remax, perguntem tudo o que precisarem, tá bom? Uma excelente tarde para vocês, uma excelente sexta-feira, uma excelente tarde de treinamento e um bom final de semana para todos. Se agasalhem e cuidem com o Covid. Nelson, aquele abraço, semana que vem, quero ver no final da semana, vou dar um pulo aí na One, tá bom? Opa, opa, te espero. Um forte abraço, gente, tudo de bom. Ok, muito obrigado, Luiz, pela apresentação. Maravilha. Tchau, tchau. Ok, gostaria de fazer uma pequena pergunta. Temos aqui 28 pessoas. Quem, pelo menos, tem uma angariação? É para conhecer o nível de avanço que tem com o modelo. Então, se podem escrever no chat, eu tenho, para ver quem tem uma angariação. Pelo menos uma angariação. Ok, visita, maravilha, está bom, esse é o primeiro passo. Mas gostaria de saber se algum de vocês já tem alguma angariação. Já angariou um imóvel, já conseguiu colocar uma placa ou tem divulgação. Novata, opa, que bom. Ok, por que minha pergunta? Minha pergunta é porque eu tenho a possibilidade hoje e tenho que fazer duas apresentações. Eu vou falar um módulo de planejamento e também vou falar um módulo de atendimento de compradores. O que acontece? Normalmente dou muito tempo e maior importância ao atendimento de compradores. E quando a pessoa é nova, eu acho que talvez vou ter que dar mais ênfase, importância na parte de planejamento, porque compradores primeiro precisam de uma angariação, certo? Então, eu vou mudar hoje a ordem, vou compartilhar minha tela e vou falar primeiro de planejamento. Um pouco para me conhecer, talvez muitos de vocês que não me conhecem, esse sotaque tem que estar soando estranho, não? Opa, esse sotaque não é brasileiro, nem de casualidade. Eu sou venezuelano, já vou para 4 anos morando aqui no Brasil, tenho muitos anos de experiência no mundo imobiliário, quem me acompanha na foto é minha mulher Maite, os dois somos os brokers da Remax One. Eu tive a oportunidade de treinar muitas pessoas no mundo imobiliário, especialmente pessoas de Remax na Venezuela. Sou engenheiro civil
E uma, eu tenho uma especialização forte, forte na parte de PNL. Não sei quem, alguns de vocês talvez escutaram, programação neurolinguística. E esse conhecimento com Maite, de eu ser palestrante, sou escritor de um livro, me levou a treinar corretores. Então, eu criei um modelo de treinamento que era bem emocional e isso me serviu para conhecer, entrar na cabeça dos corretores, saber que tem em suas cabeças, não? Pelo menos em las cabeças venezuelanas, em las cabeças brasileiras, foi um aprendizado diferente, não são muito similares, mas é o mesmo modelo RE/MAX que funciona em Brasil, em Argentina, em Israel, em Espanha, em qualquer lugar e funciona como tal. Então, isso é um pouco de minha experiência dentro do mundo imobiliário. Fui incorporador em Venezuela, construí, Maite me acompanhou em esse mundo da incorporação. Tive uma empresa muitos anos como calculista estrutural de grandes projetos de minha região. E um pouco um resumo de meu conhecimento na área. Ok, vamos a... Como falava, eu tenho a possibilidade de falar de funil de vendas e também vou falar de trabalhando com compradores. Eu gostaria de começar o módulo de hoje com funil de vendas. Olha aqui a importância para mim deste módulo, que eu começo com uma frase onde coloco que um planejamento cuidadoso é capaz de vencer quase todas as dificuldades. Olhe, você não sabe o complicado que é convencer a um agente imobiliário em planejar. Não só em planejar, porque talvez planejar é um trabalho de um dia. É fazer um segmento, é alimentar esse instrumento que eu tenha de planejamento. Muito complicado. E sepam uma coisa, quem não planeja está à deriva, está à deriva. Então, o que é um funil de vendas? Um funil de vendas é um instrumento que nos vai acompanhar, que nos vai servir, que vai ser uma guia. Basicamente, o funil de venda é uma ferramenta que me vai ajudar a controlar o negócio. E olhe essa palavra, controlar, porque vai ser importante. Toda motivação ou todo problema ou todo processo que eu queira atingir algo começa entre dois pontos. Por exemplo, eu vendo 100 mil al ano e quero vender 200 mil, estou no ponto A e quero chegar ao ponto B. Ok, eu não sou corretor, estou no ponto A, me quero tornar profissional, vou ao ponto B. Que acontece? Entre o ponto A e o ponto B, eu tenho que ter clareza. Que desejo? É o primeiro, que desejo? Eu quero ser corretor o próximo ano, categoria X em RE/MAX. Eu quero estar facturando tanto. Esse é meu desejo. Depois vem outras perguntas. Ou seja, se eu desejo que preciso, é outra pergunta. Será que precisa igual cara que quer facturar 50 mil? A cara que quer facturar 500 mil, não precisam as mesmas coisas, não precisam. E o quando também é um elemento muito importante no planejamento. Então, para eu passar de um ponto A a um ponto B, muitos de vocês, o ponto A é, são pessoas que vêm de outra área, não tinham conhecimentos no mundo imobiliário, estão adquirindo essa informação e querem passar do ponto A ao ponto B, se tornar um bom profissional. Maravilha, então eu preciso um plano de ação. E para ter um plano de ação, eu preciso indicadores. Que indicadores? Se, por exemplo, uma pessoa deseja baixar de peso, descer de peso, baixar. Então, ele quer 15 quilos menos. Maravilha. Quais são os indicadores? Os quilos. Então, opa, eu preciso perder 15 quilos, 1 quilo por semana. Opa, na quarta semana devia haver perdido 4 quilos.
Perdi 2, estoy abajo de la meta. Perdi 6, opa, maravilla. Es igual, es un plano de acción, más preciso indicadores. Yo podría hablar que en un 90% de los corredores dentro de la red, un 80%, no siguen sus indicadores. Por ejemplo, tal vez tienen metas en su cabeza del año, pero no tienen indicadores, no pueden hablar, no pueden cuantificar dónde está, en qué parte del camino ellos están colocados. Entonces, ¿qué son indicadores? Por ejemplo, indicadores es cuántas horas de prospección semanal voy a usar para tener contactos, ¿ok? Ese es un primer indicador. Un segundo indicador, ¿cuántas reuniones de diagnóstico, de dossier, o sea, cuántas reuniones de primera visita yo preciso? ¿Ok? ¿Cuántas presentaciones de ACM? ¿Cuántas angariaciones mensales? Y al final, la consecuencia del comienzo. La venda es una consecuencia. Entonces, ¿cuál es mi facturamiento? Mas todo comienza en esas horas de prospección semanal. Entonces, yo tengo aquí un objetivo. Un corretor entra en la agencia y te fala, Nelson, yo adoraría ganar 10 mil reales mensales. Es un trabajo que quiero desenvolver en 6 meses. Maravilla, perfecto. O sea, que usted desea tener una renta de 60 mil reales en un periodo de 6 meses. Perfecto. Ok, ya él tiene un deseo, ya sabe cuál es el punto B. Ya sabe cuál es el punto B. ¿Cómo el proceso? El proceso es, ok, fulano, usted que desea facturar 60 mil reales, precisa hacer un número X de vendas, ¿ok? Y después, para tener un número X de vendas, él va a precisar un número X de angariaciones. ¿Ok, Nelson? Si yo preciso tantas angariaciones, voy a tener que primero tener entregado unos ACM. Y para entregar ACM, tuve que hacer unas visitas. Y para tener esas visitas, tuve que tener unos contactos. Entonces, el proceso es, una vez que yo tengo el deseo, defino el número de vendas y de ahí para atrás es que yo comienzo a proyectar. Ok. Entonces, voltamos. Este cara desea 60 mil reales. Y él fala para mí, Nelson, yo pienso que en la región que yo voy a pegar de posicionamiento o las amistades que tengo, pueden ser imóveis de un valor padrón de 300 mil. Ah, ok. Você va a trabajar con imóveis de 300, de 200, de 600, de 1 millón. El primer año es muy difícil de definir. ¿Vocês saben por qué? Porque tem muchas indicaciones. El primer año es de muchas indicaciones y tal vez van a indicar imóveis de todos los padrones. Mas cuando ya comienza un proceso de posicionamiento, usted va definiendo un tipo de inmueble específico. Entonces, vamos a ver, este cara está pensando que su valor medio de inmueble es 300. Perfecto, maravilla. Entonces, ¿cuál sería la comisión por venta de un inmueble de 300 mil? Yo tengo una pequeña fórmula, yo voy a dar un material acá, que es muy simple. Es el valor del inmueble, lo multiplico por la comisión de la agencia, después lo multiplico por la comisión del corretor y aplico un factor. Ese factor yo lo uso por inmuebles compartilhados. ¿Cómo es? Ustedes saben cómo en RE/MAX tengo 2 tipos de negocio. A veces yo divulgo mi inmueble y lo vendo sozinho. Y a veces yo coloco mi inmueble, mas lo vende un compañero, lo vende otra persona, hace una parcería con otra agencia. Entonces, yo tengo un número que ese factor, yo uso un factor que yo falo de inmuebles no compartilhados. Entonces, números que yo tengo en mi agencia, que veo mis corredores. Mis corredores aproximadamente de todas las ventas que hacen, 60% de las ventas son sozinhos y 40% con otras agencias. Con otros corretores. Entonces, yo hago esa pequeña corrección acá. Entonces, este cara, por ejemplo,
é um cara rookie e o fator é 70. Como isso? Só 30% de los negócios que ele faz são compartilhados. Faço um pequeno cálculo e isto me dá um número acá. Opa, que é esse número, Nelson? É, se ele vende imóveis de 300, quando ele vende um imóvel, ficam para ele 5.040. Isso está corrigido com os negócios compartilhados. Então, se ele, por cada venda, ficam para ele 5.040, ele pode calcular o número de vendas que precisa. Se ele divide esse dinheiro que ele precisa no período, que são 60 mil, entre 5.040, como está, faria aqui essa multiplicação, opa, esse cara precisa vender 12 imóveis de 300 mil e só compartilhar o 30% dessas vendas. Ok? Praticamente deveria, dessas 12 vendas, vender 3 sozinho, tres socinhos, e a diferença, 3 compartilhados e as outras socinhas. Maravilha. Olhe, não peguem medo com esta quantidade de números. Agora eu vou mostrar uma planilha Excel, onde você, todos estes cálculos, los faz uma planilha Excel e tranquilo. Você lo que deve saber um pouco a teoria de como funciona o negócio. Então, agora, esse processo que eu falava de começar desde as vendas, eu posso corrigir as outras atividades. Como é isso? Opa, se eu preciso vender 12 imóveis, quantas angariações tenho que fazer? Será que todo o que eu angario vendo, eu coloco um número conservador no primeiro ano? Como isso? Eu falo que os novos pegam erro em la metade de suas angariações. Qual é o erro? Não colocaram o preço certo, erraram em la CM. Esse número não pode ser para um cara em segundo ano. Em segundo ano, um cara que angaria 10 imóveis deveria estar vendendo uns 7 imóveis. Entendeu? Mas um cara de primeiro ano, ele angaria 10 imóveis e vai vender 5, aproximadamente. Então, opa, se eu preciso 12 vendas, vou precisar de 24 angariações. Opa, e Nelson, quantos ACM devo entregar para ter uma angariação? Meus números. Por cada 3 ACM, deveria de receber 2 não. E 1 sim. De cada 3 ACM que entregue, 2 não e 1 sim. Por quê? Se eu entrego 3 ACM... e os 3 ACM, o cara fala para mim, sim, eu me deveria de preocupar. Por quê? Talvez não estou sendo exigente no modelo. Lembrem como é o modelo Remax. Vocês viram 2 dias atrás. Eu só pego imóveis que vou vender. Eu não vou pegar imóveis para colocar em uma prateleira. Não. Então, se eu entrego 3 ACM e os 3 são aceitados, opa, está estranha a coisa. Já, para aqui. Então, como é a situação? Meus números, para um rookie, de cada 3 ACM que entrega, pega 1. Então, ele precisa entregar 72 ACM. Este cara que precisa 12 vendas. Ok, Nelson, qual é a conversão entre a primeira visita e a ACM? Quantos caras eu tenho que visitar para entregar uma ACM? Números de primeiro ano, 60%. Ou seja, um cara que visita 10 clientes, ele deveria de... Meu Deus. Pode desligar os micrófonos. Ok. Continuamos. Então, ele deveria de cada 16, então, o que vai acontecer acá? Ele vai precisar 120 visitas.
E Nelson, quantos contatos vou fazer para ter uma visita? Depende. Eu vi caras que ligam a 3 pessoas e conseguem uma reunião. Mas conheço caras que precisam 8 ou 7 ligações para uma reunião. Aí outras pessoas que são abençoadas, ligam a 2 caras, a 1 cara e já tem uma reunião. Então, eu coloco aqui um número de 5. Ou seja, 5 ligações consigo uma visita, ok? Então, este é um exemplo. Opa, esse cara que deseja esse dinheiro que falou para mim, ele vai ter que fazer essa atividade. O que acontece quando eu tenho já uma meta? Opa, este é o global. Opa, Nelson, eu para 12 vendas vou ter que fazer tantas engarações, tantos contatos, tantos ACM, maravilha. Eu posso transformar em outros períodos. Agora, se são 6 meses, divido entre 6 e eu, opa, se são 600 contatos, eu vou ter, então, vou ter que fazer 100 contatos em mês. E vou ter que fazer 20 visitas em mês, ok? E vou ter que entregar 2 ACM, eu vou ter que angariar 4 imóveis, e eu vou ter que vender 2 imóveis em mês. São números. Olha, amigo, amiga, quem segue números dentro da RE/MAX e tem o foco em esse número, em o controle, acreditem em mim, vão atingir coisas grandes. E quando falo grande, é a meta de você. Ok, talvez para você algo grande é conseguir um faturamento de 200 mil. Porque, ok, você tem família, tem filho, está só se quer dedicar um número X de tempo a trabalhar. Mas quem segue este número e quer vender 1 milhão, 2 milhões, também vai atingir. Então, quem segue números, vai atingir o que deseja. Então, olha cá, eu posso transformar esses 100 contatos em semana. Então, eu posso ter 25 contatos. Ou posso... Vou precisar 5 visitas a semana. E vou precisar, então, umas 3 ACM por semana para conseguir o que esse cara deseja. Ok? Então, resumindo, um cara que precisava uma renda mensal de 10 mil em 6 meses, ou seja, um ingresso de 60 mil, esse cara vai ter que fazer semanalmente 25 contatos, 5 primeiras visitas e 3 ACM. E já é o número dele. O demais é uma consequência. Então, opa, eu preciso 5 visitas semanais. Qual deve ser minha obsessão? Opa, hoje é sexta e só consegui 3. Faltam 2. Eu tenho que amanhã conseguir 2. E se não as consigo, a próxima semana não são 5, são 7. E se seguem os números, vão ter muito, muito, muito sucesso. Ok? Então, eu quero mostrar agora uma ferramenta que les vou enviar a vocês. Olhem esta ferramenta para fazer com vocês alguns exercícios. Olhem aqui. Eu vou enviar para você esta planilha Excel, este arquivo Excel. Onde? Este arquivo Excel... Tem várias abas. Olha cá. Tem uma primeira aba. Essa primeira aba, o nome é Orçamento Pessoal. Orçamento Pessoal. Então, eu vou convidar a você, na tranquilidade de sua casa, a sonhar e a pensar que deseja e como está a sua situação. Por exemplo, você vai colocar aqui suas despesas de moradia. Ah, Nelson, eu compartilho com minha mulher, com meu marido, os gastos. Maravilha, maravilha. Então, se você tem de prestação de casa R$2.000, você pode colocar que você quer colocar 1.000, entendeu? Então, e você pode fazer uma estimativa de lo que você deveria de colocar como dinheiro, despesas de moradia, despesas domésticas, obrigações financeiras, quais despesas pessoais, lazer, entretenimento, transporte, despesas diversas. Olha, eu coloco aqui caridade, doações, gasto com animal de estimação. E eu gosto de colocar esta
parte. Sonhos, por exemplo, Nelson, eu desejo levar minha família aos Estados Unidos, a los parques de Disney. Maravilha. Ok, ¿cuánto va a ser el valor de ese investimento? No sé. Vamos a colocar un número, 10 mil reais. Maravilha. ¿En cuánto tiempo quiero hacer eso? En 2 años. Maravilha. Entonces, mi sueño es ese viaje de 10 mil reais. Yo podría hacer una proyección de cuánto voy a hacer de guardar dinero mensual. Opa, ¿será que yo voy a guardar 500 reais, 400, 700? Entonces, yo coloco ese sueño acá. Y esta planilla, automáticamente, él va a colocar el valor. Oye, todos estos gastos son mensuales. Lo van a transformar en gastos mensuales. Él al final va a dar los gastos del mes mensual. Multiplica por 12 y va a dar eso. Vamos a la segunda aula. Orzamento de negocio. Oye acá. Orzamento de negocio. Igual. ¿Cuánto voy a hacer de investimento en automóvil, en viaje, en educación, marketing de prospección? ¿Cómo voy a conseguir clientes? ¿Será que voy a hacer campañas? ¿Voy a imprimir folletos? Marketing específico de captações y gastos administrativos. La tasa mensual que usted tiene que pagar en RE/MAX, los que tienen Cresce, cuánto pagarían de Cresce, todo lo transforman a gastos mensuales, ¿no? Impresores, copia, internet. Y aquí usted va a tener un valor, ¿ok? Olha, yo tengo un ejemplo acá. Un cara que desea, tiene un orzamento de 7.650 reais mes y que desea colocar 725 reais en su negocio RE/MAX todos los meses. Estaba próxima el costo de estilo de vida. Opa, y ya él tras los resumos. Él pega el valor de las otras habas y trae para acá. Este cara precisa 91.800 reais de orçamento pessoal e precisa 8.700 para colocar como investimento na RE/MAX. Então, esse cara precisa uma receita líquida de 100 mil reais. Ou seja, em todo o ano, a seu bolso tem que entrar 10 mil reais. Então, vamos a fazer um pequeno exemplo acá. É um cara com comissão de 40. Maravilha. Olha, aqui você pode escolher 40, 45, 60, 70, dependendo do plano que vocês têm. Mas vamos a deixar este cara com 40 mil. Opa, esse cara vai ter que facturar isto em BIC. Mas ao colocar impostos, sube a 275 mil. Então, um cara que precisa disso, tá. Agora, vamos a hacer un ejemplo. Oye, él precisa facturar 2.74, mas si fuese un cara con Cresce, precisa 2.44. Si es un cara de 60, 183. Por eso es importante el plano de carrera dentro de RE/MAX, hasta usted llegar a 70, donde ya un cara de 70 solo precisaría 156 mil para tener este ingreso de receita líquida. ¿Ok? Ese es un ejemplo. Opa, después vamos a otra aba, que el funil. Un momento, voy para ver cómo voy de tiempo acá. 14 horas, maravilla. Vamos, ya él pega los datos del costo de estilo de vida y lo eleva al funil. Entonces, opa, ese cara desea una comisión bruta de 274 mil. Perfecto. Ahora ven lo que le expliqué anteriormente. Ok, Nelson, ¿más cuál es el valor medio que ese cara va a trabajar? Inmóviles de 300, inmóviles de 400. Oye, en este ejercicio estoy pensando, usted solo puede modificar estas dos cuadrillos, ¿no? Que el valor medio y el porcentaje de negocio. Opa, él solo compartía 40%. Es decir, él cada vez que vende 10 inmóviles, 6 los vende sozinho. Vamos a ver ese escenario. Y vende inmóviles de 400. Opa, ese cara va a tener que vender 20 inmóviles para conseguir eso. Vamos a un ejemplo. El cara va a trabajar no inmóviles de 400, va a trabajar inmóviles de 300 mil.
va a tener que vender 26 inmuebles. Mas, olhe, ¿qué acontece cuando yo mudo el ticket medio? Opa, Nelson, voy a vender inmuebles de 600 mil reais. Solo va a tener que vender 3 inmuebles. ¿Ok? Entonces, vamos a trabajar con ese escenario de el cara que precisa esto va a trabajar con inmuebles medios de 400, 60%, 20 inmuebles. Ok. Oye, ya él calcula acá, la planilla calcula lo que les falei anteriormente. Você puede mudar estas conversiones. Oye, yo puedo hablar aquí que mejoré la conversión y es 60. Opa, y mudan todos los números. Ok. Mas vamos a deixar 50, 33, 60 e 20. Como expliquei no modelo, mas você pode mudar isso. Pode mudar. Então, este cara que deseja vender 20 imóveis, vai ter que mediar 40, vai ter que entregar 122 estudos, ACM, 204 dossiê e fazer 1.020 contactos. Nelson, isso parece números muito grandes. Tranquilo y tranquila. La planilla en la próxima, él transforma las actividades en periodos. ¿Ok? Entonces, opa, aquí você va a colocar el número de semanas trabajadas o ano. ¿Por qué, Nelson? Son 53 semanas. ¿Mas será que voy a trabajar la primera semana del año? Tal vez no. ¿Voy a trabajar la última semana del año? Tal vez no. Y tal vez pego 3 semanas más de ferias en el año. Entonces coloqué ahí 48, mas você puede colocar 46, 45, 44, 50. Va a depender de su ritmo de vida y lo que você desea para você. Número de días trabajados. Entonces, para una persona que trabaje 48 semanas al año y solo 5 días, olhe cómo las actividades anuales se transforman en actividades semanales. Opa, ya los números comienzan a você ver si son posibles o no. Nelson, ¿será que yo puedo hacer 21 contactos a la semana? Prácticamente es hacer 4.3 contactos al día. ¿Será muy difícil hacer eso? Procurar 5 números telefónicos al día y yo me mantener y semanalmente hacer esos 22 contactos. ¿Ah? Entonces, eso debe derivar en una consecuencia. Yo debería, entonces, estar haciendo 5 visitas semanales. Prácticamente entregar un dossier diario. Entonces, ¿cómo lo puede ayudar a usted un broker? Usted le presenta el número de un broker. Broker, yo tengo 2 meses haciendo 22 contactos y no estoy consiguiendo una visita diaria. Entonces hay un problema en conversión. Ahí el broker va a ayudar. Opa, acompaña a fulano. ¿Cómo está haciendo? Yo te voy a acompañar. Mude este argumento. ¿Entendió? Use esta fuente de datos. Y solo así un broker ayuda. Lo demás son pitch motivacionales. Faça. Tiene que tener foco. Va a la rua. Ah, eso funciona para algunos. Mas los números es la única herramienta que un broker puede usar para saber si usted está trabajando bien o no. ¿Ok? Entonces, olhe, usted va a tener que entregar 3 ACM a la semana y va a tener que prácticamente eso va a derivar en una angariación semanal. ¿Ok? Y eso prácticamente puede derivar en 2 vendas al mes. ¿Ok? Entonces, olhe, ¿cómo los números son, si yo tengo ese foco, yo puedo conseguir? Entonces, voy a voltar a la presentación, donde ficamos. Yo les voy a enviar para ustedes. Y aquí les quiero hacer una pregunta. Si parece tan fácil como estoy mostrando el número, ¿por qué no acontece? A ver, ¿vocês por qué achan que siguiendo números es tan fácil, no acontecen los resultados? Porque, por ejemplo, voy a hablar
números. Olhe, eu acho, se você vê os números de Brasil, temos, em este momento, são quantos corretores já temos em la rede, Maite? 6 mil? Não, em todo. Somos, já somos 6 mil corretores. Mas por que só os 100 primeiros están en números tan altos? Son los que están facturando más de 1 millón de reales. Entonces, por eso pregunto, si fuese de esa manera, hay elementos de creencias, hay elementos de actitud, hay elementos de procrastinación, hay elementos de simplemente costumes. Entonces, yo los convido a que revisen, a que planeen, a que tengan números, porque los números es la única manera de un broker ayudar a usted, sobre todo el primer año. Cuando un broker tiene números de un corretor, él sabe dónde está el problema. Por ejemplo, Nelson, estoy entregué 3 ACM y no estoy teniendo angariación. Ok, maravilla. Estoy entregué 30 ACM y no conseguí 10 angariaciones. Solo conseguí 2 angariaciones. Opa, el cara precisa entregar 15 ACM para tener 2 angariaciones. Una angariación, algo está aconteciendo. O sea que você, esa reunión de entrega de ACM no está siendo efectiva. Venga para acá, ¿qué está aconteciendo? Acompaña a fulano, aprenda de fulano. Veía este vídeo, entra en este curso, entra una live de fulano y ahí nos ajustamos al corretor. Es la única manera de ayudar a un corretor. Más, está otro elemento. Confíen en mí. ¿Quién se obsesiona con los números y seguir va a tener resultados grandes? Va a tener resultados grandes. Voy a dar una anécdota que yo adoro contar y siempre. Tal vez algunos de vocês conhecem a Tatiana Grassola. Tatiana Grassola está trabalhando neste momento em RE/MAX Golden Group. Tatiana começou comigo a trabalhar em RE/MAX One. Mas Tatiana depois foi trabalhar com sua prima, com Angela, dentro de Golden Group. Esse tempo que Tatiana estava comigo, ela e eu falávamos muito de números. Y ella por cariño me llamaba Chefinho y ella me falaba, Nelson, ¿qué tengo que hacer para ser número uno? Y yo falaba, seguir números, Tati. Un cara que hace una visita al día fácilmente va a tener un ingreso bon. Más un cara que hace 3, 2, 4 visitas al día, visitas de cliente nuevo, no tiene por qué no ser número uno. Y Tatiana llegó un momento que se obsesionó. Yo lembro que Tatiana a veces me ligaba a 11 de la noche. Chefinho, pegué la quinta reunión del día. O sea, imagina cuánto contacto ligaba esa moza para conseguir 5 primeras reuniones. Ah, ella recibía mucho no. No, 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 no. Más cuántos ACM me entregaba, por Dios. Muchos ACM me entregaba. A veces dejaba de ligar una semana porque tenía que hacer mucho ACM y mucha reunión. Tatiana, el año pasado fue número uno en Paraná Leste. Entonces, lo que ella comenzó y colocó esa semente en ese primer año, lo consiguió el año pasado. Fue número uno de RE/MAX Paraná Leste. Y yo no tengo dudas. Si ella sigue con eso, yo sé que ella va a ser en algún momento número uno en Brasil. No sé cómo son los números de este año de ella. No sé por qué. Tengo unos meses que no falo con ella. Más. El diferencial que veía en ella era el seguimiento de números. Ella sabía cuántas visitas tenía que hacer diario. Y ahí está otro elemento que yo falo mucho para mis corredores. Ustedes saben que es la única actividad que ustedes pueden controlar. Es la visita, es la primera visita. Ustedes no pueden controlar que el cara les permita entregar al ACM. Ustedes no pueden controlar que cuando entreguen un ACM el cara les guste y les dé una angariación. Es más, você angaria um imóvel e não tem a certeza que lo van a vender. Então, quem se obsessiona pela primeira visita ao dia, opa, esse cara vai chegar muito afastado.
va a conseguir cosas grandes. Entonces, medio convite, obsesiones en la primera visita. Mínimo semanal un corredor de animales tiene que hacer 5 primeras visitas. ¿Ok? Entonces, para mí esto es lo mínimo que debería de hacer un corredor de animales. Lo mínimo, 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 mínimo. 2 horas de prospección al día. Ok, son 2 horas donde estoy procurando contacto, ligando contacto. ¿Para qué? Para conseguir las 5 reuniones de la semana. ¿Para qué? Para entregar 2 o 3 ACM. ¿Para qué? Para tener al mes 2 o 3 angariações. Y al final estar facturando perto de 100 mil reales al año. Es un convite. Es un convite. Yo les voy a entregar la planilla. Y entonces, para finalizar este módulo, este módulo, lembren, quien faz más contactos va a hacer más primeras visitas. Quien faz más primeras visitas va a entregar más ACM. Quien entrega más ACM va a tener más angariações. Y quien entrega más angariações, por supuesto, el que vende más. Entonces, ese es mi convite. Y yo siempre termino este módulo con una frase que de mi libro, que yo gosto de hablar, que los paradigmas son los óculos con los cuales apreciamos el mundo. No faz mal visitar un oftalmologista de vez en cuando. O sea, muchas veces nuestras creencias son las que derivan nuestros comportamientos. Entonces, acrediten que el modelo funciona y quien sigue el modelo va a tener suceso. No tiene por qué no tener. Entonces, maravilla. Tenemos acá para unos 5 minutos de preguntas. A ver, si alguno de vosotros tiene alguna pregunta. Si no, podemos continuar. Ok, ya tenemos 50 personas conectadas. Qué bueno. Ok, si nadie precisa alguna pregunta, ten clareza con todo, continuamos. Oye, no sé si yo preciso habilitar micrófono, vocês pueden... No sé cómo están trabajando. Son las 14:18. Ok, perfecto. Sí. Ok. Ya vimos el módulo de este. Este era un módulo de planilla de funil de vendas. Funil de vendas. Voy a compartir la tela ahora. Ok, vamos a dar ahora voy a comenzar el módulo de trabajando con compradores. Oye, tenemos vamos a hablar una creencia o una manera de ser en RE/MAX. Oye, no gustamos trabajar con compradores. ¿Cómo hizo? Y es parte de nuestras costumbres, vamos a hablar. Por ejemplo, tenemos el caso de Nuno Gómez. Nuno Gómez en Portugal, en Europa, llegó hace varios años el vendedor número uno. Y él falaba, opa, yo odiaba trabajar con compradores. ¿Cómo hizo? Él se especializaba en angariar y tenía un team de personas que atendían compradores. Entonces, hay una tendencia natural de los corredores en RE/MAX de intentar no trabajar con compradores. Y es una costumbre mucho de Portugal y de Brasil. O sea, fuera de estos dos países, es muy natural estar trabajando un poco con compradores. Y entonces, básicamente acontece lo siguiente. La frase debería ser diferente.
Eu gosto de trabalhar com compradores de meus imóveis. Entendeu? Então, el aula de hoje é como trabalhar com compradores que desejam meus imóveis. E ao final, eu vou dar umas dicas para quando não são esses compradores já deixam de estar interessados em meu imóvel e como eu posso aproveitar esses leads. Ok? Então, ao final, vou falar disso. Então, vamos a pensar que o foco é vou atender compradores de os imóveis que já eu angariei. É muito diferente quando trabalho com um comprador, esse comprador solitário, por exemplo, olhe, você, não sei, está especializado na área da Água Verde e chegou o primo de seu melhor amigo que está procurando um apartamento, não sei, em Boqueirão, em essa região. Então, você tem que sair a ver o que é o que precisa esse cara, começar a ver o que é o que estão oferecendo em Boqueirão e começar a dedicar um tempo grande de sua vida para conseguir o imóvel desse cara, porque você não sabe nada de Boqueirão, só sabe que tem um cara que está procurando um imóvel. E aí começa o trabalho difícil, que é o trabalho tradicional de um corretor curitibano, brasileiro, latino-americano. É estar procurando imóveis para compradores, que ao final o comprador você não tem a certeza se esse cara de verdade vai terminar trabalhando com você, porque você não tem uma exclusiva de trabalho com eles. Então, esse é outro modelo. Do modelo que vamos a falar é compradores que desejam meus imóveis. Maravilha! Então, eu gosto de separar este módulo em três áreas. Em três áreas. Eu gosto de falar primeiro de indagação. Que indagação? É o momento em que o cliente aparece, esse cliente interessado no imóvel, eu quero indagar se, em realidade, esse cara tem o perfil para comprar meu imóvel. Depois vamos a falar de atendimento, como atender esse cara depois que lo levo ao imóvel e depois como posso negociar com ele. Então, essas são as três áreas que vamos a ver dentro deste módulo. El primero, indagación, como ya falé. ¿Y qué es la indagación para mí? La indagación es el proceso de verificar si ese cliente interesado es un prospecto para nuestro inmueble. Porque ¿cómo trabaja el mercado tradicional? A vos se lo ligan a las 14 horas. Opa, estoy interesado en conocer su inmueble hoy a las 6 de la tarde. Ah, a las 6 ya está corrido. Voy a ser a las 5. No, a las 5 no. Ah, 5 y media. No, 7 en la noche. Tal. La conversa sobre tiempo. O corretor normal não filtra o cliente. Simplesmente, opa, sim, quer conhecer o imóvel, vamos amanhã ou vamos hoje. Em Rimaximo trabalhamos assim e já vamos a ver por quê. Então, dentro de indagação, eu gosto de falar do tempo de resposta. Vamos a falar de atendendo ligações, como atender essas ligações. E vamos a falar de las permutas também. Eu vou falar de las permutas. Ok, lo primero el tiempo respuesta. Opa, un estudio de la Universidad de Harvard falaba que los vendedores que contratan sus leads dentro de una hora son 7 veces más propensos a fechar negocios. Una costumbre muy terrible de un corrector que no se organiza en no dar respuesta rápida. Y acontece una cosa. Quando um cara liga a você por esse apartamento que você tem angariado em Cabral de 400 mil reais, que tem 3 dormitórios e 2 vagas, quando esse cara preencheu dados em el site, com certeza já preencheu em 5 mais. Já escreveu um WhatsApp para 4 corretores mais. Então, quem responde primeiro psicologicamente está criando uma conexão importante. Então, essa resposta tem que ser muito, muito rápida, ok? Então, cada um de vocês tem que criar uma metodologia para responder rápido. Quais são normalmente as fontes de ligações dos clientes? Os clientes chegam, por quê? Porque entraram ao site da Rimax, a SAP, a Viva Real, a MobiWeb, ou o cara viu uma placa de vocês,
Ou o cara viu uma divulgação no Facebook, Instagram, ou o cara simplesmente ligou ao escritório de vocês e uma moça ou uma pessoa do staff vai a encaminhar para você. Então, essas são as fontes de ligações. Muitos clientes, por lo que estamos vendo, poucas pessoas estão recebendo quando uno volta ligações, não respondem. Por quê? Já é como uma costume, já que você primeiro precisa, como um WhatsApp, opa, senhor fulano, sou Nelson, na Remax One, estou interessado em ligar, posso ligar? E pedir permiso para ligar. Então, talvez essa seja uma primeira dica que eu daria. Muito cliente não responde de primeira. Pelo menos eu sou esse tipo de cliente. Quando chega uma ligação de um número que não conheço, não respondo, não? Não deveria de ser assim, mas é uma costume que tem muitas pessoas. Então, essa seria uma primeira dica que eu faria para você. Então, quando estou atendendo ligações de clientes potenciais para meus imóveis, lembre, como é o processo? Já você tem 1, 2, 3, 5 imóveis angariados, não sabem quantos, e você vai aparecer números de pessoas que ligam para você. Você pode estar fazendo algo e aparece. E é um cara que está interessado no seu imóvel. Então, o que é importante nessa ligação é fazer um filtro. É uma filtragem. Eu devo filtrar. Eu não deveria levar a qualquer pessoa para meu imóvel. Primeiro, há imóveis que estão vazios. Então, talvez seja mais fácil. Um imóvel vazio e você tem a chave, não tem problema. Tem disponibilidade sempre. Só vai depender de sua agenda. Mas o que acontece quando o proprietário mora nesse imóvel? Esse proprietário médico, esse proprietário gerente de uma grande empresa, e talvez ele é o que mostra o imóvel. Então, esse cara vai ter que deixar sua consulta para habilitar a você o imóvel para entrar. Então, imagine, esse tipo de cliente ainda a filtragem é maior, ok? E há um elemento que eu coloco em este módulo, neste curso, que eu gosto de falar muito, que é a certeza quando eu trabalhei em meu ACM. Eu tenho uma tabelinha que eu inventei, um gráfico, um pequeno gráfico, de lo que eu penso, como um bom ACM tem influência na filtragem dos clientes. Como isso? Como isso? Olha cá o que eu falo. Quando eu tenho a certeza no ACM do preço, eu tenho um filtro alto. Eu faço uma filtragem alta. Quando meu nível de certeza do meu ACM é baixo, eu faço uma filtragem pequena. Como isso? Eu vou a fazer uma avaliação de um apartamento e consegui 5 amostras no mesmo prédio. Consegui 7 amostras em el prédio no frente, que é similar. Eu tenho informação que já se venderam 3 imóveis e sei os preços. Opa! Quando eu faço a ACM, eu sei o valor do imóvel. A variação vai ser muito pequena. Então, eu tenho um nível de certeza muito grande de qual é o preço do imóvel. Maravilha! Então, eu vou fazer uma filtragem alto para os clientes. Como eu sei o preço, eu vou fazer uma filtragem alto. Mas o que acontece? Um cara chegou aqui, uma casa em uma rua, é a única casa triplex. Todas as demais casas são de um andar, são pequeninas. A de meu cliente está em uma esquina. O terreno é grande, maior. E a casa tem piscina. Ai, meu Deus, como faço essa cena? Eu não tenho certeza do preço. Porque uma casa que está em uma rua que talvez não deveria estar em essa rua. Então, o preço é muito especial. Quando eu tenho um imóvel onde a CM, eu não tenho a certeza do preço, eu faço uma filtragem pequena. O que é isso? Eu quero levar pessoas para meu imóvel
para saber qué piensan ellos sobre el inmueble, sobre el precio. ¿Entendió? Entonces, yo puedo, vamos a hablar de esa pérdida de tiempo, llevar personas que tal vez no me van a comprar el inmueble, pero quiero saber la opinión de ellos. Entonces, esta es una tabelinha que yo recomiendo, que yo falo para el corredor. Opa, ¿ten certeza alto del precio? Faça un filtraje grande. ¿No ten certeza? Leve personas. Leve cualquier persona que ligue. No sea muy exigente. Leve para ver qué opinan esas personas. ¿Ok? ¿Se entiende lo que yo quiero mostrar con esta tabelinha? Ok, si se entiende, continuamos. Entonces, para atender ligaciones, ¿será que el atendimiento de corretores y el atendimiento de clientes directamente son iguales? Tiene unas pequeñas variaciones, pero es muy similar. Mas lembren que son dos tipos de personas que ligan para ustedes. Muchas veces van a ligar corretores que tienen un cliente y falan: Nelson, yo tengo acá al señor Joao que está interesado en conocer tu inmueble. Maravilla. Y a veces va a ligar directamente al señor Joao, porque vio el inmueble en un site y te ligó. ¿Ok? Maravilla. Entonces, por eso yo separo el tipo de persona que estoy atendiendo. Entonces, vamos a hacer una primera conversa acá de cómo sería el proceso de yo atender esa ligación telefónica de un corretor, parceiro. Me está ligando. Puede ser un corredor RE/MAX, como podría ser un corredor de la inmobiliaria X. Ok. Primero se cumplimentar, a presentarse. Eso es básico. Muy importante, verifique el nombre y de ahí para frente, fale con el nombre de la persona. Es una dica de comercial, una dica de ventas, de conexión, ¿entendió? Establece rapport, conexión con esa persona. Y normalmente, yo gosto de establecer rapport con una frase. Fulano, fale una cosa, ¿cómo puedo te ayudar? Fulano, fale una cosa, ¿cómo puedo te ayudar? El cara me está ligando, ok, él me preguntó que si yo era corredor, tal, tal, tal. Yo verifiqué cuál es su nombre e inmediatamente faço el rapport. Y de ahí para frente, comienzo con el proceso de filtraje de información. ¿Ok? ¿Cómo el proceso de filtraje de información? Más o menos en una conversa de este tipo. Este material se los voy a enviar a usted. Son unos pequeños ejemplos. Y algunos tipos de preguntas que ustedes podrían hacer. Va a depender del contexto. ¿Ok? Entonces, ok, una vez que tengo ese rapport con el corredor, yo falo: opa, fulano, siempre por el nombre, lembre. Me dice una cosa, déjeme hacer unas preguntas rapidinas acá. Lembren que ese cara está representando un cliente. ¿Vosé achó el inmóvil dónde? Ah, estuve pesquisando y lo conseguí en Inmóvil Web. ¿Por qué es importante esa ligación? Esa pregunta es importante porque así você va a saber cuál es la fuente de marketing que está funcionando. Ustedes van a poder hablar con un broker. Broker, todos los clientes me están llegando por Inmóvil Web. Viva Real, ninguém está entrando. Opa, estamos haciendo un esfuerzo grande en Facebook y ninguém está ligando por Facebook. Entonces, fale-me una cosa. ¿Dónde você falou, vio el inmóvil? Ah, yo lo vi. Viva Real. Ah, maravilla. Perfecto. Otro tipo de pregunta. Fulano, fale-me una cosa. Y su cliente que ya vio el inmóvil, ¿qué llamó la atención? Opa. Es para ver la certeza que tenga el corredor. Porque eso, mucho corredor, parceiro, trabaja como un loco. Opa, está desesperado. Un cara tiene dinero para comprar un inmóvil y ellos no filtran. Ellos comienzan a ligar por ligar. A veces el cara está procurando una casa y usted lo que tiene es un apartamento. ¿Entendió? Muchos trabajan así, muy tomador. Entonces, usted puede hacer muchas preguntas, como por ejemplo, ¿dónde mora el cliente? Opa, ya su cliente tiene previsión de hacer mudanza. ¿Qué tiempo usted tiene trabajando con su cliente? Ya han oleado varios inmuebles.
Opa, me pode falar uma coisa? Já o senhor já viu algum imóvel? Já feito propostas por outros imóveis? Não? E a importância é o da condição de pagamento. Não? Já você lhe perguntou a seu cliente qual seria a maneira de pagamento do imóvel? São perguntas básicas que você tem que fazer. Ok? Entre muitas, são muitas. Vai depender do feedback que você tenha dessa relação com seu cliente. Mas qual é a ideia deste filtragem de informação? É saber se um cliente é apto para comprar seu imóvel. Porque hay corredores que aparecen con clientes y ellos me han preguntado cuánto de dinero tienen un crédito preaprobado, van a trabajar con una permuta. Entonces, en este es el momento que usted puede filtrar mucha información y no perder su tiempo. No se deslocar a presentar un inmueble para eso. Ok, esa es una parte. Después viene otra parte importante. Que validar conhecimento. Que para mim validar conhecimento? Eu recomendo isso. Ok, vamos fazer o seguinte, fulano. Já você ha feito as perguntas, não? Você já viu todas as informações desse anúncio. Le pergunta ao corretor. Às vezes o corretor não leu o aviso de você completo. E não sabe que tem elevador. Que não tem elevador. E você desloca o médico para o proprietário do imóvel, ele deixa a consulta para atender a você, você chega primeiro, chega depois o corredor parceiro com o cliente, e quando vê, chega o cliente, ai, eu pensei que tinha elevador. E nem entra no imóvel. Todo mundo perdeu o tempo. E você não ficou como um profissional. Então, aqui este é o momento de validar o conhecimento. Estamos por telefone. Vamos fazer o seguinte, fulano. Já você viu todas as informações desse anúncio. Então, se vou te pedir um favor. Na RE/MAX temos um portal nosso onde a gente coloca muito mais informações. Normalmente, para o que já tem um 360 ou tem um vídeo, tem coisas que lo tem aí no site de RE/MAX. Por quê? Em el site de RE/MAX, nós não temos limite de fotos. E em alguns pacotes que temos de imóvel web e de Zappi, temos limites de fotos. Ah, Romeu. Já. Ah, mas é igual o Max. O Max também. Momento aqui para o micrófono. Ok, já apaguei o micrófono. Então, você, que é o que vai fazer acá? Você le vai pedir que entre ao site de RE/MAX, se ele não leu, ok? E depois, se tem tour virtual, sobretudo agora em pandemia, você le pide o WhatsApp, le envia um link, o anúncio do link de RE/MAX, que o cara leia todo, para que o corredor esteja ciente do imóvel de você, lo conheça. E ao final, depois le va a pedir que se lo envíe a um cliente. E fala, opa, fulano, te vou pedir que você le envíe esta informação a seu cliente. Aqui tem mais informação, que veja melhor o imóvel. Aqui está este vídeo, aqui está o tour virtual. Por quê? Para que o cliente conheça mais de seu imóvel e você não perda tempo. E ao final, você le va a fazer a proposta. Ok, senhor fulano. Se o cliente dá um ok, a gente agenda uma visita. Pode ser dessa forma, fulano. Opa, e você vai a poupar muito tempo. Então, resumo. Você faz o rapport, faz perguntas básicas, depois valida conhecimento. Se você tem material adicional, envia material adicional e você pega essa segurança de que esse cliente já conhece seu imóvel. Sabe que o cara sabe. Às vezes, eu acreditava que eram dois postos de estacionamento. Não, é só uma vaga, amigo. Aí estava bem escrito, era uma vaga, não eram duas. E você perde tempo. Então, siga este conselho para atender aos clientes. Por último,
por último, ven el establecimiento de reglas con los corredores. Eu gosto esto. Olha acá. Muito corredor de la concorrencia acha que el relatorio visita que nos preenchemos es un mecanismo de você roubar clientes, porque otros corredores están acostumbrados a roubar clientes. Entonces, este es un buen momento antes de fechar la ligación, de falar, opa, te voy a comunicar, fulano, que durante la visita, yo voy a preencher un relatorio de la visita, un procedimiento interno que hacemos en la RE/MAX, donde pegamos la información de qué opinan las personas que están visitando el inmueble. Esto es algo que yo ya combiné con mi cliente propietario. Entonces, yo simplemente voy a hacer preguntas a tu cliente para verificar si gustó o no gustó el inmueble. Yo no voy a pedir número de teléfono, no voy a pedir datos. Pessoal, simplemente voy a pedir qué piensa él o cuál es su opinión con relación al inmueble. ¿Ok? Entonces, ya aquí você no va a tener sorpresas, más de un corretor, por no establecer las reglas cuando llega el inmueble y você tira el relatorio de visita, ahí crea un caos, crea un gran problema. Maravilla. Y por último, você va a combinar data y hora. Ese sería el proceso. Ahí combina data y hora. Lembren que combinar data y hora son muchas cosas que acontecen. A veces você tiene que combinar con teu cliente propietario porque mora allí, más está la agenda de você, la agenda del corretor parceiro y la agenda del cliente interesado. Entonces, también un proceso de, opa, ya te ligo, no te ligo, a tal hora, si poso el sábado en la mañana, no poso. Ok. Ahora, aquí voy a hacer una, para ver cuánto tenemos acá, 14. Vamos a hacer una cosa, vamos a hacer un pequeño break de unos 5 minutos. Yo tengo aquí 14:42. Voltamos a las 14:47. ¿Ok? Un pequeño break de 5 minutos. Você vai me passar. Você vai dizer daqui pra frente. Eu não vou nem brigar com você.
obrigar mais. Sabe por quê? Na pobreza dela. E não adianta, tá? Eu vou me expressar do Fernando Henrique. Eu amo o Fernando Henrique. Tá? Todo dia a mesma coisa. Todo dia é a mesma coisa. Eu entro aqui, isso aqui, ó. Hoje você ouviu tudo que eu falo todos os dias pra você, uma pessoa estranha. Tá? Mas você ouviu de uma outra pessoa que não é tua mãe, todo dia te fala. E é assim, Isabel, que se o filho não apanha dos pais, ele vai apanhar uma polícia, um bandido, sabe? Esse é uma pena. Professor, teu áudio está desligado. Alô, alô? Ok, agora sim. Muito obrigado, Leandro. Ok, tudo pronto. Começamos novamente. Então, vamos a falar agora sobre... Conseguimos cliente, el realista y el cliente soñador. Tenemos... dois tipos de cliente aí. E aqui, esta é uma pequena, antes de continuar o atendimento direto com os clientes, uma pequena classificação de clientes. Né? Esta, acho que esta classificação de clientes é feita por Mônica Silva. Eu vi num curso com Mônica Silva, foi quem falava desta pequena classificação, que eu concordo totalmente com ela. Que é o seguinte. Tenemos, según ella, cuatro tipos de clientes. Hay un cliente tipo A, un cliente tipo A. ¿Quién es ese cara? Ese cara sabe lo que quiere. A veces llegan normalmente corretores muy nuevos para mí y falan, Nelson, tengo una amiga que está procurando un inmueble. Y yo falo para ella, ¿y qué está procurando? Ah, puede ser un sobradinho, ella no sabe si un apartamento, puede ser una casa también. Meu Deus. Ese era un cliente tipo A. Ahí você va a tener que hacer un investimento de tiempo muy grande. Entonces, también sabe dónde quer. Ahora imagine esa señora que está procurando un sobradinho, está procurando un apartamento. Mas, oye, ah, no sé, yo gosto de aquí, gosto de allá. Ay, meu Deus, pior. Y este otro factor importante. Tem prazo de 30 días para adquirir. E, ademais, tem condições financeiras. São quatro elementos, olhe. Saber o que quer, onde,
ter um prazo de tempo e, además, ter condições financeiras. Quando eu consigo um cliente deste tipo, opa, bingo, esse é o cliente. É? Ok, não todos são assim. Estamos falando de cliente comprador. Agora, vamos já a um cliente tipo B. Ok, ele sabe o que quer, onde quer, ele tem as condições, mas pode demorar mais. Ele pode ter, tem uma flexibilidade de tempo, ele pode ver mais amostra para se mudar. Esse é um tipo B. Opa, com o tipo B, C, já se complica um pouco a coisa. Olha cá. Não sabe bem o que quer, nem onde, mas ele tem condições financeiras, tem o dinheiro, mas pode esperar uns 6 meses em se mudar. Eu, quando chega muito cara cá que gosta de trabalhar com compradores, que ainda não tem o DNA de RE/MAX, e que, opa, Nelson, eu quero atender compradores, normalmente é o cliente que eles atendem. É um cara, opa, tenho dinheiro, estou procurando algo interessante, tenho tempo para procurar. Senhores, amigas, quem trabalha com um cliente assim, é 80% sorte. 80%, mas vai ter que trabalhar muito, e muito. Agora, quem trabalha com o D está perdendo seu tempo também. É pior. Esse não sabe o que quer, nem onde quer, não tem prisa, e é pior, não tem as condições financeiras. Então, é complicado. Então, recomendação, só trabalhar com clientes tipo A e tipo B. Recomendação. Tipo C, tipo D, cortesmente, não trabalhem com esse tipo de pessoas, porque vão perder muito tempo. Ok? Então, continuamos. Ok. Eu falei de los passos com os corretores. Agora, liga um cliente. É similar. Agora, em aquele caso, estou falando com um parceiro, com um corretor. Em este caso, não. Chamou o senhor João, tem ao lado a senhora Maria, ele viu um aviso e está interessado em conhecer o imóvel. Então, é igual, tem que cumprimentar, se apresentar, é importante. Opa, ponto 2, verifique nome e não só o nome. Verifiquem o imóvel. Por que esta dica? Um cara, quando está ligado por você, talvez está ligado a muitos corretores mais e não responderam rápido. Então, ele às vezes tem confusão de quem está ligando. Viu um aviso em Viva Real de la Imobiliaria X e viu em SAP um aviso de RE/MAX. E então, ele está ligando para aquele cara por uma casa que tem piscina e a de você não tem. Então, às vezes, depois que tem 5 minutos falando, é que você descobre que não era o imóvel. Então, verifique o nome e verifique o imóvel. Seu fulano, você me está ligando desse imóvel, tal, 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 que fica na rua tal, que tem esta característica. Ok. Igual, precisa estabelecer um rapport. E sempre que a palavra mágica é como posso lhe ajudar, senhor João. Não? Isso cria um rapport muito grande. Como posso lhe ajudar? E vou ao filtragem de informação. E essa filtragem de informação é muito similar. Olha, opa, onde achou o imóvel? Que chamou a atenção? Onde mora você agora? Mas agora são perguntas direitas, não? E temos umas perguntas adicionais, por exemplo, a esse cliente diretamente. Por exemplo, um senhor precisa vender um imóvel para comprar o outro. O senhor precisa utilizar o FGTS. E esta pergunta é importante. Talvez esta deveria ser uma das primeiras. Senhor fulano, você está comprando o imóvel por investimento ou por moradia? Isso abre 2 campos muito diferentes. O senhor está comprando por investimento ou o senhor está comprando por moradia? Então, porque aí o tratamento de ajuda é totalmente diferente. Porque se é por investimento, aí vem outro tipo de pergunta. Qual é o valor que deseja investir, senhor? Não? E opa, aqui, não? Tem alguma data limite para a compra? O que falamos, isso era para classificar. Será que é tipo A, tipo B? Necessita a opinião de alguém para efetivar a compra? Já tem previsão de ser? Ok? Então, esse tipo de perguntas são muito importantes. E
un elemento muito, muito importante é a maneira, é o jeito de perguntar. Como você está fazendo muitas perguntas, devem ser perguntas como que não se escute como um roteiro. Tem que ser casuais, tem que ter muita diplomacia. Há clientes que não gostam que você lhe faça essas perguntas. Então, é um arte fazer pergunta para esse tipo de cliente que está ligado a interessar. Opa, não, eu simplesmente desejo conhecer seu imóvel. Por que tantas perguntas? Não? Pode fazer dessa maneira. Então, tem que ter você esse jeito aí de ajustar. Ok? Ok, e vem o filtragem econômico. Não? O filtragem econômico que você, e com o corretor, você foi mais flexível, porque o cliente dele agora é diferente. Agora você tem o poder de estar diretamente com o cliente e pode fazer um melhor trabalho. Como é isso? Ok, aqui em o filtragem econômico, é definir se o cliente pode acceder aos recursos econômicos para a nossa propriedade. Então, aí vem uma boa pergunta que você pode fazer. Depois que perguntou o demais, você pode fechar com se o senhor gostar da propriedade. O senhor como faria a compra? À vista ou com financiamento? Aí você define o perfil. Talvez o cara te vá falar, não, vou comprar à vista. Aí eu tenho dinheiro. Opa, já é diferente. Já filtrou que o cara tem os recursos, precisa se mudar, já tem tempo procurando, opa. Mas se o cara, às vezes, tem uma resposta como, opa, não, bueno, eu tenho dinheiro, mas vou procurar financiamento, tal, tal. Então, aí vem outra sacada, que é a seguinte. Quando eu à vista, eu deveria já diretamente procurar a visita. Mas depois vamos a falar de filtragem de segurança, que eu gosto de falar. E combinar lo demás que vem, não? Combinar a hora e isso. Mas o que acontece quando o cliente não é à vista, sino que é financiamento? Então, deveríamos de fazer isto que eu mostro aqui para você. Nesse caso, devemos perguntar ao cliente se já ele possui um crédito pré-aprovado. Ou seja, se já ele já tem um banco específico, já tem um dinheiro, já tem ou tem uma carta de crédito, já tem algo aprovado, entendeu? Porque há clientes que não saem à rua, eu quero ver imóveis. Eles não pensaram em financiamento, não sabem se qualificam para um financiamento X. Então, ali poderia ser um texto como o que eu coloco acá, para que você o ajuste com o sujeito, onde você lhe pergunta, ou faça uma ajuda, ser sugerência para seu cliente. Senhor fulano, para facilitar o processo, seu tempo é muito valioso. Temos alguns parceiros que, em questão de poucos minutos, horas, podem fazer uma consulta para obter uma pré-aprovação para você. Eu poderia fornecer o número de meu parceiro ou simplesmente eu posso pedir uns dados para você, envio para ele e entro em contato para conseguir para você essa pré-aprovação. Pode ser dessa maneira, senhor fulano? Assim de simples, direito, simples. Funciona e lo podem fazer. Então, quem vai fazer esse parceiro nosso? Esse parceiro vai ver se o cara qualifica. Entendeu? Ou seja, se sua renda, por exemplo, vamos a falar que você tem divulgado um imóvel de 400. O banco, por exemplo, para um imóvel de 400 ou para qualquer imóvel, ele financia o 80%. Ou seja, que se o cara falou para você, eu vou dar uma parte em à vista e uma parte financiada. Passa o seguinte. Tem que saber quanto é o financiamento. Porque um imóvel de 400 pode obter 320 mil. Mas um cara que tem um ingresso baixo não consegue um crédito de 320 mil. Então, este parceiro lo vai ajudar a você. Te va a falar directamente, opa, fulano, este cara só puede conseguir 200 mil por la renta, que la renta que tem. Entonces, você puede saber que el cara consigue 200, su móvil 400. Cuando você liga nuevamente para el cara, você le va a preguntar, fulano, mi parcero fala que você tranquilamente puede conseguir en los bancos X de 200 mil
según su arrenda. Un señor podría conseguir la entrada de 200 mil. No, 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 no. Yo solo tengo 100 para la entrada. Opa. Y todo pelo telefone. Imagine você fazer isso depois que levou ao cara, que se ilusionou, que lhe gostou do apartamento, que lhe gostou. Não tem sentido. Então, vamos a ser profissionais, vamos a trabalhar antes e poder filtrar. Então, já com essas informações coletadas, passamos a marcar uma consulta para ver a propriedade. Se o cara, ok, ele fala, não, sim, eu posso, sim, eu tenho 200, 250 mil, eu posso dar à frente, só vou fazer um préstamo de 150, um financiamento. Opa, maravilha. Já aí vamos, seguimos o modelo. Ok? Um detalhe que é importante. Olha, um conselho para vocês, para não perder leads. Este cara de 400 mil liga para você e ele, parceiro de você, fala, Nelson, este cara é muito difícil, este cara não consegue mais de 150 mil em crédito. Então, o que seria bom quando você liga para ele? Busque na rede de sua agência, se você não tem, ou de toda a agência RE/MAX, um imóvel similar ao que ele está procurando, mas não de 400. Procure um imóvel de 300. Então, quando você liga para o cara, que ele, opa, não, eu não tenho essa entrada, você lhe fala, ah, infelizmente, senhor fulano, vai ser difícil para você conseguir este imóvel, mas eu tenho um similar a um preço melhor. Posso lhe enviar o link? Lhe enviam o link e não perdem o lead. Então, esse cara que não qualificou para esse imóvel de 400 de você, pode qualificar para um de 300 de sua agência, ou de RE/MAX, ou de você mesmo. Ok? Então, esta é uma boa oportunidade para fazer isso. Ok, depois, valido o conhecimento. Lembram como era o conhecimento? Igual, se tem um vídeo, lhe envia os vídeos, lhe envia o link de RE/MAX, que o cara leia, e que você tenha certeza que o cara sabe que são duas vagas, ou que é uma vaga, que não tem elevador, ou que não é face norte, que o senhor, que você tenha essa segurança para então passar ao próximo passo, que é agendar a visita. Combina data e hora. E ok, e aqui quero falar de um caso que acontece muito, lo vão conseguir em Curitiba. É impressionante a parte das permutas. Então, quando você angaria um imóvel, você tem que perguntar a seu cliente se ele quer aceitar permutas. Por quê? E até que, qual quantidade ele está disposto a aceitar. Porque acontece muito. Você tem um imóvel de 500 e liga um cara. O senhor aceita permutas? Você tem que ter essa resposta. E então você pode falar, sim, o senhor aceita imóveis até 200 mil. Ok. Então, pode que o cara tenha um imóvel de 200. Então, como recomendo eu trabalhar com as permutas? As permutas podem ser uma fonte boa de angariação. Nós, por exemplo, acá em nossa agência, e eu acho que todas as RE/MAX deveriam de fazer isso, e eu acho que se faz, se lhe dá o serviço ao cliente, proprietário de você, de verificar se essa permuta que estão colocando outro cliente é um bom negócio para nosso cliente. Então, que é o que recomendo eu fazer uma semi-express? Mas primeiro, pida a esse cara que está oferecendo uma permuta, primeiro, antes de levá-lo a seu imóvel, opa, você me pode enviar umas fotos, identificação desse imóvel que você quer colocar no negócio? E você o envia para seu cliente. E ele fala, opa, senhor fulano, tenho aqui um cara que está oferecendo um imóvel em condomínio tal, na região tal, no bairro tal, por 200 mil, aqui me envia umas fotos, você leva o cara para o imóvel, você estaria interessado em receber uma pergunta? Ah, não, esse bairro não. Ah, não, as fotos estão muito feias, não quero, não desejo. Mas se o cliente de você fala, opa, está interessante, eu posso escutar. Qual é o dever de um corredor de RE/MAX? Faça uma SEMA Express, talvez não uma SEMA tão bonitinho como o que fazemos, mas sim onde você faça uma SEMA Express e você fala para seu cliente, opa,
esse imóvel, não, não, 200 é muito alto, senhor fulano. Eu acho que esse imóvel se pode aceitar por 170, 160. Que é o interessante? Que em esse processo de ACM, de verificação, você talvez pode engariar esse imóvel desse cara que está ligado por telefone. Ok? E aqui este é um ponto que eu gosto de falar um pouquinho aqui, que é a segurança. Então, meu convite para cada corretor é que tenha um protocolo próprio de segurança. Por exemplo, é uma moça, angariou um imóvel que está vazio, atende um cara por telefone, você não o conhece. Então, não ir a mostrar esse imóvel sozinha para um cara, não sabe se esse cara está indo com outro cara. É complicado. Então, meu convite é ter um protocolo de segurança, não? Por exemplo, eu pido corretoras que a filha, o marido, a acompanha, não, não. Em que sentido? La espera no carro, verifica em uns minutos. Opa, se em tanto tempo não te ligo, você me liga. Entendeu? Então, eu venho de um país onde hoje em dia a insegurança é muito grande e tínhamos, quando trabalhamos no mundo imobiliário, muitos protocolos dentro de nossa cidade, não? Então, meu convite, tenham protocolos próprios de segurança, ok? E outro ponto também que gostaria de falar é o do atendimento sem proprietário. Como isso? Eu sei que muitas pessoas dentro da rede RE/MAX gostam de mostrar imóvel onde não esteja presente proprietário. E olhe, você sabe quando você está em uma casa habitada e você pede ao cliente, opa, senhor fulano, eu gostaria que você me deixe sozinho com os clientes para mostrar. Por quê? Porque psicologicamente, a presença do proprietário não deixa que o cliente faça observações, porque sente pena por o proprietário. Ele vê que a casa tem uma bagunça, ou está estragada, ele não vai fazer esse comentário, ou tem algo ruim, porque está o proprietário aí e pode causar dor. Então, não é bom que esteja o cliente. Mas, aqui vem outro elemento. A responsabilidade de você estar em uma casa que tem joias, que tem bens, sozinho, é complicado, não? Porque você talvez vá levar um cliente e esse cliente está com um filho que é adolescente. Você não sabe quem é esse adolescente, que pode pegar algo que esteja mal colocado. Então, é um critério pessoal de cada um. Por exemplo, eu não gosto de pegar a chave de um imóvel que de uma pessoa interessa a responsabilidade. Eu sinto muita desconfiança enquanto isso. Então, que é o que eu pido para os meus corredores? Treinem a seu proprietário. Que treinar um proprietário? Senhora fulana, amanhã vou trazer um cliente e, como já falamos, vou pedir. Você não está muito perto, se é de oferecer um café, oferecer água, lo pode oferecer. Deixe o cliente sozinho, que eu lo vou levar a los ambientes. E deixe, não esteja presente você, esteja na cozinha, esteja na sala, mas não esteja no percurso do imóvel, não esteja presente. Não responda perguntas você, as perguntas las respondo eu. Quando eu lhe pido a você responder, você pode responder, mas tente que eu dirija a reunião. E assim você treina a esse proprietário, ok? É minha recomendação. Mas outras pessoas recomendam é não, tirem o proprietário, envíenlo ao hall de entrada e que ele não esteja presente. Então, é um critério de cada corretor, ok? Cada corretor escolhe seu jeito de trabalhar. Maravilha. Ok, já passamos por a indagação. Ou seja, já vimos toda a parte de filtrar o cliente. Lo filtrei, combinei uma cita, agora tenho que atender esse cara. E agora vamos a falar de atendimento. Atendimento são todas as ações necessárias para eu poder interagir com esses clientes compradores que já filtrei. Então, vou falar do kit de atendimento, da preparação da visita e
dentro del proceso, cómo el proceso, cómo la lideranza, algunas dicas, cómo voy a validar la información que recolí también en lo próximo que vamos a ver. Entonces, mi recomendación, como kit de atendimiento, llevar el cartón, llevar un crachá, llevar una agenda, tener un relatorio de visitas a mano, llevar para preencher, llevar la ficha del inmueble. ¿Qué es la ficha del inmueble? En Gaia, cuando usted tiene un inmueble, usted puede imprimir la ficha donde están los datos. ¿Por qué es importante la ficha del inmueble? Es importante porque el cliente el sábado, el domingo, el señor Joao, cuando esté la señora María, que con, ay, yo adoré esta casa, adoré aquella casa, él está en confusión. Él no sabe si la casa que vieron en el cuarto andar es de la inmobiliaria X. Y usted, con esa ficha, le lembra, opa, esta casa, una fotillo con los dados y ahí aparece Rimax. Le ven una propuesta de compra. Usted no sabe si en esa primera visita o en esa visita van a recibir un interesado en comprar. Y yo adicionalmente gosto llevar otras cosas, recomiendo al corretor, un acuerdo de intermediación inmobiliaria entre empresas, porque puede ser un parceiro que llegó y lleva un acuerdo de intermediación. Esto de la ficha, si muestra similares, voy a guardar, no voy a hablar ahora, falo después. Y llevo una lista de móviles incluidos en la venda. ¿Cómo hizo? Opa, ¿será que la geladeira puede ficar? Ah, no sé, no he falado con el cliente. No. Pregunten a su cliente, señor fulano, ¿qué va a dejar? O deja la geladeira, la lavadora, o dejar aquello, los armarios. Vocês deben de tener esa lista. Y tal vez el cara fala, opa, el cara tiene un piano. Y fala, ay, el piano es negociable. Opa, entonces vos coloca piano negociable. ¿Entendió? Si el cara pregunta, opa, ¿y el piano no fica? El piano fica, mas no está incluso, mas es negociable. ¿Ok? Entonces, eso da profesionalismo. Leven la documentación del inmueble, leven la documentación de los vendedores, leven la guía amarela. ¿Cuándo levar la guía amarela? Yo no levo guía amarela para apartamento. Mas quien tiene casa, terreno, debe levar la guía amarela. Para los que no conocen la guía amarela, es un instrumento que da la prefeitura, donde él define allí el potencial del terreno. Opa, se puede construir 8 andares. Solo pueden ser apartamentos, no puede ser comercio, puede ser industria. Entonces, llevar la guía amarela va a ayudar a que, por ejemplo, un cliente les pregunta, no, estoy procurando porque esta casa yo quiero que aquí colocar mi clínica. Entonces, opa, usted no sabe o no ha pensado si para una clínica sirve. Mas si tiene la guía amarela, tiene un instrumento ahí de persuasión para su cliente. Entonces, no dejen de elevar también. Ok. Esa es la preparación. La preparación del material que debo tener en mi llamado para ir para la reunión. Ahora voy a preparar la visita. Importante. Hay personas o inmobiliarias que guardan a chaves. Por ejemplo, el cara deja una chave porque entregó el inmueble a la inmobiliaria, normalmente al corredor, en nuestro caso trabajamos exclusiva, mas el corredor no gusta tener las chaves con él, por responsabilidad y tal. Ok, ¿dónde están las chaves? ¿Quién tiene las chaves? ¿Quién es el responsable de las chaves? Dica principal, hay que llegar antes al inmueble. Nunca lleguen con su cliente. Es una descortesía, lleguen antes. Primero, para verificar el estado del inmueble. Porque si el inmueble, você llega unos minutos antes, puede ayudar a organizar, puede ayudar a hacer una pequeña limpieza. Más de una de mis corredoras le ha acontecido que han llegado y han tenido que pegar la basura para ayudar, ¿no? Opa, no dejen los animales soltos. Hay personas que adoramos los animales. Hay personas que no gustan de los animales. Tenemos que respetar. Iluminar, arellar, pasa un café, pasa bolacha. Ah, y aquí está lo que yo falei, que hacen los propietarios, ya lo falamos. Opa, importante, ahora más en pandemia, liguen, confirmen una hora antes de la visita. La probabilidad ahora de desmarcaje es tan grande. Entonces, eso puede economizar mucho tiempo de ustedes.
faça um roteiro. Já, quando já você conhece o imóvel, tente desenhar um roteiro em sua cabeça. Ok, como vou mostrar a casa? Será que primeiro mostro o de afora e depois entro? Como mostro o apartamento? Será que primeiro mostro as áreas sociais e depois fecho no apartamento? Ou ao contrário, subo o apartamento e termino mostrando as áreas sociais? Então, fazer o roteiro ajuda na estratégia. Por exemplo, às vezes é melhor fechar o percurso tomando o café que a dona da casa ofereceu e talvez sentado na cozinha, na sala. Essa conversa pode ser melhor. Ou talvez abaixo, em la área da academia, não da academia, em la área de gourmet, ou em la área que tenha o imóvel, abaixo talvez é melhor terminar o percurso. Ahora, às vezes o percurso é melhor terminar em essa sacada onde eu tenho a vista ao Parque Barigüí, ou à la cidade, ou à la serra. Entendeu? Então, tente desenhar um roteiro que funcione para você e lo vá testando. Vai experimentando. Com os próximos, vou mudar. Vou fazer o contrário. Então, vai ajustando esse roteiro de mostrar o imóvel. Então, o atendimento. Agora vamos a falar do atendimento. O imóvel, já o cara chega. Ok? Qual é o objetivo? Acompanhar esse cliente e responder perguntas. Essa é uma primeira fase do atendimento. Então, olhe, a liderança, independentemente de quem é o cliente, o senhor João que chegou sozinho, ou o senhor fulano que chegou com o corredor, quem lidera a apresentação é você. Quem conhece o imóvel é você. Então, você pega a liderança. Esse imóvel, ninguém conhece mais esse imóvel que você. Você é o agregador, ok? Então, você vai pegar essa liderança. Qual é um processo normal de dicas para essa apresentação? Deixe a pessoa à vontade. Opa, fique à vontade, a casa é sua. Aquele veia, ou seja, ele entra no dormitório, você deixa que entra no dormitório, que entra no banho, não esteja acima dele. Não perda de vista, mas de distância. Que se são um casal, eles podem falar entre eles, ok? Mau hábito dos corretores e de agentes comerciais é descrever o que é evidente. Esta é a cozinha, este é o banheiro, este é a... Meu Deus, as pessoas estão olhando, elas conhecem também. Então, não esteja fazendo comentários desse tipo, ok? Como falei, cuide da distância. Saia sempre com um sim ou com um não. Pergunte, ou seja, não deixe a pessoa assim, não. Tem que sair com um sim ou um não, já vamos ver um pouco disso. E olha cá, se o cliente chega com corretor, nunca, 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 nunca você entrega um cartão ao cliente. O cartão se entrega ao corretor parceiro. É uma descortesia. Muito corretor pode pensar que você está tentando fazer um contato à parte com o corretor para passar com o cliente para passar perna dele. Então, não entreguem um cartão aos clientes que cheguem acompanhados por outro corretor. É outra dica que posso dar. E aqui eu vou aproveitar a fazer perguntas para validar a informação. Lembram que por telefone eu trabalhei umas perguntas? Faça algumas dessas perguntas. Opa, o senhor já tem tempo procurando imóveis. Entendeu? E aí você vai validar essa informação anterior que o cliente falou. Ok? Por exemplo, ele falou que era por investimento. Opa, senhor fulano, você me falou que o imóvel não é para moradia, é para investimento. E opa, o senhor quanto está, já tem outros imóveis. É a primeira vez que vai fazer um investimento deste tipo. Entendeu? E aí eu posso validar essa informação. Por último, em esse processo de atendimento, praticamente, olha aqui uma coisa, eu lhe escutado isso a muitas pessoas. Em essa primeira fase, você é simplesmente um mostrador de imóvel. Um imóvel que está bem angariado,
a um preço certo, você vende sozinho. Você vende sozinho. Então, até cá, você mostra o imóvel e deixa que a pessoa, ele mesmo, descubra se é o imóvel que é para ele. Mas eu falo de uma parte onde eu posso incidir como corretor. E eu posso ser um bom negociante. Então, olha cá. O processo através do qual fazemos intermediação entre nosso cliente e o cliente comprador para conseguir condições de ganhar-ganhar, condições justas para ambas partes. Que é isso? E aqui quero falar de algumas coisas. Lo que são sinais de compra, objeções, e falar um pouquinho aí de proposta e contraproposta de venda. Então, como é isso? Olha cá. Que é um sinal, sinal de compra, um sinal de compra. Olhe em qualquer comentário, pergunta, comportamento do cliente, onde ele começa a fazer referência de situações posteriores ao momento de compra. Ele se está imaginando comprar o imóvel e por isso faz comentários desse tipo. Então, um exemplo, vamos a um exemplo. Você mostrou o imóvel. Já lo mostrou, lo viu tranquilo. E o cara que você le mostrou o imóvel, le coloca uma sinal de compra. Como isso? Por exemplo, el mesmo apartamento de 400 mil reais e o cliente faz uma pergunta deste tipo. Amigo Nelson, será que o proprietário aceita uma proposta de 350 mil reais? Opa, é uma sinal de compra. Um imóvel de 400, o cara se lo está imaginando comprando em 350. Então, opa, me deu uma sinal. Aí eu me transformo não em um atendente, aí me transformo em um negociador. Olhe, outra sinal de compra clássica. O cliente te começa a pedir repetir informações importantes que não foram claras para você. Ah, ok, Nelson, fala-me uma coisa. Você me está falando que em este momento estão terminando um processo de averbação do imóvel, é certo? Ah, Nelson, você me está falando que há uma pequena averbação de matrimônio que se está fazendo para o imóvel. Quanto tempo vai demorar isso, Nelson? Entendeu? Me falou que o imóvel não está quitado, que tem uma pequena dívida no banco. Entendeu? Então, aí ele está mostrando sinais. Olha, outra sinal de compra clássica é o cara começa a refletir, mas continua prestando atenção, não se distrai. Mas ele está como pensando. E a outra que eu adoro é quando o cara começa a pegar contas próprias, não? Opa, tal, 300, masito, tal. Ele começa a fazer contas mentais e las fala, não? Às vezes pega até o telefone para fazer uma conta. Todo isso são sinais. E a outra sinal de compra clássica é que o cara que já visitou o banheiro principal te pide permiso novamente para ir outra vez ao quarto principal ou quer outra vez olhar o quintal ou outra vez quer ir ao segundo andar para verificar algo. Opa, é uma sinal de compra. Então, tenha atento a todas as sinais de compra, porque lo podem a você ajudar a negociar. E aí, você pode trabalhar objeções, porque entra você a um processo de perguntas e respostas. Quando o cara me mostrou sinais de compra, eu me torno um negociador e eu começo a trabalhar objeções. Então, opa, e o senhor que achou do imóvel? Ah, não, está muito alto o imóvel. Então, eu les vou deixar este material acá, porque pode praticar algumas destas objeções com compradores, como, opa, senhor fulano, e qual seria um preço razoável para você? E aí você vê o que ele está pensando. Senhor fulano, e quanto excede esse orçamento? Essa é uma boa pergunta também para... Lembrem que o processo que vocês estão fazendo é... Estão fazendo uma união entre duas partes, entre um comprador e um vendedor. Depois que essas informações são coletadas, opa, quando fala muito do preço, eu entendo,
Mas, olha, deixe-me explicar os benefícios desse imóvel. E você vai falar dos benefícios. Aqui, uma dica de ouro. El ACM. Tenham, eu falo tanto com meus corredores e lhe pergunto, opa, Nelson, recebi uma proposta. Aham, maravilha. Olha, de quanto foi? Ai, muito baixinha. E fale uma coisa, qual foi o preço competitivo dela? Qual foi o preço melhor em ACM? Ai, não lembro, Nelson. Então, como sabe você se uma proposta é baixa ou alta, se você não tem o ACM na mão? O ACM é a estrutura que você deu entre o preço inferior e o preço superior. Toda proposta que entre em esse rango, em essa faixa, é uma proposta aceitável. Porque já você trabalhou na ACM e sabe que preço pode ser ofensivo ou não ofensivo para seu cliente. Ok? Por exemplo, há alguns que falam, queremos oferecer menos, achamos que é um pouco alto, queremos negociar. Aí podem trabalhar o critério, eu gosto de falar disso, não? Que considere, mas quando falo isso? Eu falo isso quando tenho certeza que o preço é bom. Mas se o preço é alto, porque eu peguei o imóvel com um ACM alto, talvez não poderia falar isso. Mas eu poderia falar isso quando o preço está mais perto. Por exemplo, esta fala muito, não, é que queremos ver mais casas. Aqui você pode usar um critério de escassez, né? Que é um gatilho mental da escassez. Opa, entendo, sou fulano, mas que aconteceria se amanhã você me ligasse e eu lhe dissesse que a casa já está vendida? Pensaria que você perdeu uma grande oportunidade. Opa, e aí posso falar dos benefícios do imóvel, posso falar do bom preço que tem, mas tem que ser real. Tem que ser real. Se eu tenho certeza que o preço é bom, então eu tenho que insistir que o preço é bom. Se o preço não é bom, não posso falar do preço. Tenho que falar de outros benefícios. Ok? A ver, que já estamos terminando. Ficam 3 minutos por cá. Então, eu vou deixar para vocês todos estos objeções para que las estudem. Ok? Las podem practicar. E é importante pedir uma reserva del imóvel. Quando já você detecta várias sinais de compra e está lidando bem com as objeções, opa, arrisque-se. Ah, senhor fulano, se não vem, não seria um bom momento para você reservar o imóvel. Ah, entendeu? É importante fazer isso. E o último é, lembrem de fazer o relatório de visitas. Isso vai ser muito importante para a evolução do marketing desse imóvel e saber, em realidade, se o preço é certo ou não. Proposta de compra e venda, lembrem que vocês são um intermediário, preenchem a proposta de compra, levem para seu cliente e respondam rápido. É muito importante, não? Em essa proposta, quanto o cliente está disposto a pagar, qual vai ser o método de pagamento, ok? E a disposição a colocar um sinal de negócio. E normalmente tentem solicitar como sinal de negócio dinheiro à vista colocado en la cuenta bancaria de la agencia de vocês. ¿Ok? Y por último aquí también, como dicas, opa, lembren ese cliente comprador que tiene que reservar adicional un 5% del valor del inmueble para despesa. ¿Ok? Ya tuve que atropellar esta parte final, mas ya mi tiempo ya paró. Solo me fica un minuto y un minuto para agradecer a vocês sua presença, sua atenção. É sexta, muito frio, mas estas horas que vocês estão aprendendo com, estão escutando a opinião de tantos brokers que cada um de nossos brokers dentro de RE/MAX tem seu próprio jeitinho, tem suas próprias opiniões, um modelo é o mesmo, mas cada um de nós temos algunos tienen unas fuerzas en unas áreas, otros tienen unas fuerzas en otra área. Entonces, este tipo de entrenamiento es muy valioso, muy maravilloso, porque ustedes están escuchando la opinión de muchas personas, ¿ok? Y los convido,
lembrando la primera parte que falei de planejamento, enfoco com os números são maravilhosos, os números los van a ajudar. Aproveitem la próxima módulo que va a dar Simone. Simone es muito, tem muito conhecimento en el área legal, en la parte de esta legal, documentação. Então, aproveitem estas próximas duas horas com ela. E meu convite é a sonhar em grande. Sonhem em grande. Em RE/MAX se podem conseguir coisas grandes, mas é importante sonhar em grande. Às vezes não sabemos os limites que temos. E os limites que temos só os conhecemos quando nos desafiamos. Então, desafiem-se, porque estão em lugar certo. Quem quer ser corredor imobiliário está em lugar certo, está em RE/MAX. Acá, olhe. Eu gosto de falar uma coisa. RE/MAX é uma maratona, não é uma carreira de 10K. Você vai conseguir corredores que chegam a RE/MAX e quando aprendem a correr 10K, vão embora. Vão embora. Opa, eu não necessito RE/MAX, é melhor trabalhar sozinho. Opa, vou ganhar 100%. Para que ganhar 70%? E eles vão sozinho. Mas toda a vida vão correr carreiras de 10K. De 10K. Muitos não chegam na carreira de 10K. Mas os que ficam na RE/MAX e lo veem como um projeto de vida, vão a correr maratonas de 42K. Ok? Depois vão aprender a correr carreiras de 21K e vão terminar correndo carreiras de 42K. Está no lugar certo. Muito obrigado. Não sei, esperamos a Simone. Não sei se dá tempo para alguma pergunta, se tem alguma pergunta. De minha parte, muito obrigado com vocês. Simone, tem o micrófono ligado. Oi, boa tarde. Agora sim, Simone. Agora, primeira vez que te deixo com o tempo completo. É a primeira vez. Com certeza. Agora se otimizou o tempo. É, viu? Parabéns, você foi muito pontual aí, hein? Que bom, mas que bom. Mas eu na última não consegui ser pontual. Hoje eu vou me desafiar aí no teu nível de pontualidade. Opa, maravilha, maravilha. Ok, fica em boas manos com Simone aí. Simone, abraço, Santão. Nelson, muito obrigada, muito obrigada. É só continuar aqui, né? Sim, sim. Muito obrigado para todos. Compartilha automático. Para todos. A tela compartilha automático aqui, né? Sim, sim. Já você está... Ah, não. Você não está colocada como co-host. Já vou ver aqui. Eu acho que não a colocaram. Entendi. Por favor, me ajude. Deixa eu ver se eu posso... Sim, meio... Aham, tu quer... Yes. Essa tecnologia, você é 10 vezes melhor que eu, hein? Sim, já está colocada como co-host. Já pode compartilhar bom tela, Simone. Bom ver você, Nelson. Fazia tempo que eu não te via. Que bom ver você. É, sim, sim. Estou perdido como broker. Não? Aquela broker é Maite. Mas é bom ver você. La broker é Maite. Ela que, la del dinheiro, la de la representação da empresa. Então, Maite é a broker. Tá certo. Eu sou um gerente. Simone, experimente aí um momento, teste, compartilhar a tela para ver se já pode fazer você. Tá bom. Deu certo, já compartilhou, perfeito. Ok, se precisa alguma ajuda, me liga, porque tenho que ir a um banco agora, vou me retirar um momento. Obrigada, mas se precisa ajuda, me liga. Tá abraço bom, para beijo. Todos. Tá, beijão. Tchau, tchau. Olá, pessoal. Como que tá meu áudio aí, hein? Tudo bem? Está ótimo. Tá bom. Testar tá áudio. Bom. Testando tá áudio. Tá tudo bem. Então tá bom. Qualquer coisa, se quiserem também que eu erga a voz abaixo e deixe no meio, assim, só me avisem, porque isso eu não sou expert, hein? Geralmente eu tenho uma linha assim, se alguém estiver dormindo, aí só me avisar que a gente dá uma animada. Então, boa tarde a todos vocês que estão aqui presentes. Estamos hoje com uma sala de 53 participantes, é isso?
E eu vou conseguir ver só algumas pessoas por causa da apresentação. Eu já estou compartilhando a tela. É, nós vamos falar hoje de documentação imobiliária. Vamos falar também um pouquinho de acompanhamento e feedback ao proprietário. É muito importante vocês anotarem as dúvidas, porque eu vou abrir para perguntas e eu gosto muito de conseguir responder a todas. Mas caso eu não consiga responder, é porque tem coisas que saem da minha alçada também. Aqui o nível é o nível mais básico da parte da documentação. O nível mais, assim, aprofundado, nem caberia a mim. É, eu sugiro daí falar com o broker de vocês para ver com o jurídico, porque tem itens muito relacionados à parte jurídica. Tá bom? Então, quero que vocês prestem muita atenção nesse quesito. E não me judie muito aí na parte aprofundada, tá bom? Da documentação. O intuito aqui é ensinar vocês o básico, porque orientar, na verdade, o básico, justamente por causa de riscos da negociação. Então, o intuito não é nós aprofundarmos, até porque não é nem a área de vocês também, tá, pessoal? Então, sejam muito bem-vindos hoje aí nessa sexta-feira. Graças a Deus temos um sol para alegrar e aquecer quem está aí no solzinho. É, vou tocar o barco aqui. Qualquer dúvida, me perguntem também, tá bom? Então, hoje, nossa formação, ela acontece sempre em 3 dias, né? 3 tardes. E eu digo assim, a formação, ela é um compilado das 3 tardes. Não adianta vir para a formação e fazer uma parte, e daí não vir no outro dia, ou sair antes, acaba perdendo conteúdo. Ele já foi feito, a formação já foi feita para ter o pacote completo ali do básico de quarta a sexta, beleza? Então fiquem até o final, eu sei que está cansativo, já é sexta-feira, mas calma, os Jogos da Olimpíadas começam só à noite, tá bom? Quem assistiu o vôlei aí, foi espetacular ontem o vôlei, né? Então vamos lá, formação inicial de corretores. Sejam bem-vindos. Meu nome é Simone Conrado Timmerman. Eu sou natural de Laranjeiras do Sul, Paraná. Eu já atuo no mercado imobiliário já tem 11 anos, mais ou menos. 11 anos e meio, por aí. Minha formação é química industrial. O intuito de vir para Curitiba foi para atuar na área química. E batendo a cabeça na parede ali, batendo aqui, vendo que eu não estava sendo valorizada na minha área, com pouca experiência, meu irmão com a imobiliária dele montada, e ele colocando sempre aquela sementinha na minha cabeça ali, venha para venha para Conrado Imóveis, venha que você, o mercado está aquecido, nós estamos precisando de você, talvez você goste. E ali foi que... aconteceu que eu perdi minha mãe no outro ano, daí a coisa começou a ficar mais apertada, porque eu também não queria ficar dependendo de favor de moradia, que eu morava com meu irmão, né, quando cheguei aqui. E nessa época eu pensei, chega, né, de ficar pensando que não pode dar certo. Por que não, né? E foi por que eu senti que deu certo? Quando eu comecei a falar com as pessoas. Então eu digo assim para vocês, comecem logo a falar com pessoas. Comecem logo a abordar pessoas, a ligar, a criar conexões, relacionamento. Isso faz com que vocês sintam lá no fundo, no íntimo de vocês, se vocês querem realmente ficar nessa área ou não. Claro que, eu imagino que sim, porque vocês estão aqui e tiveram essa decisão. Mas é muito importante bater esse coraçãozinho de vocês, ele bater mais forte, porque é ali que as coisas vão começar a acontecer. Quando vocês tiverem essa coceirinha ali dentro de vocês, com aquela vontade de agir, vontade de fazer acontecer. Então, foi isso que aconteceu comigo. Eu